mesa, né? Então tá, gente, a gente vai fazer essa mesa, é um assunto bem amplo, assim, a gente vai tentar ser sucinto e um pouco prático, porque a gente vai falar de cultura digital e commons, né? Então, como você sabe, a gente poderia ficar falando horas, dias, anos e meses sobre esses assuntos. Então aqui eu vou tentar mediar um pouco essa conversa aqui com o Fabrício e com a Eliane. Então, mais ou menos assim, cada um vai falar mais ou menos uns 15 minutos, e se vocês tiverem algumas questões relacionadas aos assuntos, vocês nos perguntem. A ideia é ser mais um bate-papo mesmo do que uma mesa formal e tudo mais, né? Me apresentando, eu sou Leonardo Folletto, eu edito um site chamado baixacultura.org, que é um site de cultura livre contra a cultura digital, desde 2008. E a gente trabalha muito com essa ideia da cultura livre, do copyleft, né, aplicado a conteúdos culturais. Então, já organizamos desde filmes, ciclos de filmes relacionados a isso, a discussão do remix, do plágio criativo, de outras questões, até uma questão mais de noticiar mesmo, questões relacionadas à cultura livre, à cultura digital. Eu faço parte também da Casa de Cultura Digital Porto Alegre, então tenho alguma vivência nessa área aí. E a ideia é um pouco assim dessa mesa. A gente combinou aqui previamente de fazer um pouco o debate. O Fabrício vai começar um pouco falando do panorama mais amplo da questão da propriedade intelectual hoje, que a gente vive um momento muito importante, né, que a gente, no mínimo, uma necessidade de atualização dos direitos autorais para dentro desse contexto que a gente vive hoje da internet, né, o Fabrício vai explicar um pouco melhor como é que funciona isso, e até porque a gente está daqui a 2 semanas, se eu não me engano, o Ministério da Cultura vai levantar a questão da lei de direito autoral no Brasil, né, que já está há muito tempo tentando ser reformulado e tentando minimamente se adequar às circunstâncias dessa cultura digital que a gente vive hoje. E então o debate sobre o direito autoral vai entrar muito em voga nas próximas semanas aí, e é um debate muito importante, né, que não diz respeito somente a quem produz, e hoje em dia é muito difícil de dividir quem produz e quem não produz, né? Diz respeito a todo mundo que trabalha com cultura, ou seja, todos nós, né? Então, cultura entendida também num contexto mais amplo. Então, Fabrício Solanha fez parte do gabinete digital aqui em Porto Alegre, da Governo do Estado do Rio Grande do Sul, doutorando em sociologia aqui na UFRGS, e trabalha com a questão da propriedade intelectual, com governança digital e metodologias de participação digital já faz algum bom tempo. E ele vai um pouco falar da experiência dele. Pô, boa tarde, obrigado, Leonardo, por nos convidar para essa mesa. E eu quero tentar aqui começar essa conversa tentando fazer um rastreamento histórico de como a gente chega em discutir cultura digital e commons neste momento, assim. Pensar commons e cultura digital é tentar pensar um pouco fora da caixa e um pouco fora do que se coloca como fundamental, como usual, em pensar a propriedade do conhecimento. Pensar propriedade é pensar como se erigiu, como se construiu o sistema econômico que a gente vive hoje em dia e como se delimitam as fronteiras e as cercas do que é de cada um, ou do que é meu, ou de que é do outro. Não por menos, eu coloquei uma foto muito simples sobre o que se chama dos campos cercados, dos campos ingleses, o que se chamou de um processo de cercamento, que é um processo muito significativo que aconteceu no início da Revolução Industrial, em que as terras que antes eram comuns a todos e que as pessoas criavam na Inglaterra suas ovelhas ou faziam as suas plantações, elas passam, na consolidação do Estado inglês, elas passam a ser
cercadas, ia ter donos. As pessoas que antigamente compartilhavam seus pastos para criar para criar suas ovelhas ou, enfim, plantar, fazer suas plantações, elas passam ou de, num primeiro momento, a receber esses títulos de propriedade, a depender, aí no caso, a influência que elas tinham com o governo da época, ou a serem expulsas. E depois formando que, o que alguns historiadores, como Macaulay, pesquisou, a massa de mão de obra nas cidades, especificamente em Londres. Não só esse caso, mas esse caso é muito significativo, porque demonstra como um conceito de propriedade que não se existia antigamente, que era a propriedade da terra, se torna fundamental, inclusive, para se construir uma ideia do que é propriedade. O James Boyle, que é um cara que pesquisa sobre propriedade intelectual e direito autoral na internet, ele resgata, e eu estou aqui seguindo mais ou menos a narrativa dele, ele resgata isso para falar duas coisas. Olha, primeiro que isso é considerado importante para a formulação do que é propriedade ou não para aquela época e para o que vem depois, mas fundamentalmente se constrói um discurso que isso foi fundamental para se aumentar a eficiência do uso das terras. O que ele resgata numa pesquisa histórica é que, na verdade, as terras não ficaram mais eficientes porque elas foram cercadas. Elas produziram ou a mesma coisa ou até pior. O que mostrou que esse sistema, de fato, nem era tão mais eficiente assim. Até porque as pessoas que se apropriaram das terras, às vezes elas nem tinham, elas não eram daquelas terras, elas não tinham interesse em produzir nada, elas só ganharam uma outorga para usar, né, aquela propriedade para usar aquela terra. Basta a gente pensar, para nós puxarmos aqui um pouco esse raciocínio, basta pensar como foram as capitanias hereditárias aqui no Brasil. Você tinha um grande lastro de terra, que na verdade se usava muito pouco, só a parte mais no litoral, e das dezenas de capitanias hereditárias, duas deram certo, foram produtivas nas primeiras décadas. Então, para mostrar que o cercamento de terras, o que o Boyle vai dizer, nem essa máxima que o cercamento de terras foi fundamental para se mostrar uma eficiência do uso do uso dos recursos, ele não é verdadeiro, ele não se comprova historicamente. Muito dessa analogia tem sido usada hoje para a gente pensar propriedade intelectual, direito autoral, software e muitas outras coisas. Há o conceito de que, bom, cada vez que nós cercamos alguma coisa, colocamos propriedade, incentivamos e damos, digamos assim, prêmios para quem é o criador, bom, isso vai incentivar outras pessoas a também produzirem. Esse é um debate muito importante que teve no cerne da elaboração do que se chama de leis de direito autoral ou conceito de direito autoral. Na verdade, era um grande debate entre qual é o espaço em que eu incentivo as outras pessoas a usar, eu dou incentivos, no caso financeiro, para que as outras pessoas digam assim, olha, isso vale a pena eu fazer, e também um certo interesse público, porque, afinal, se aquele é um conhecimento a ser compartilhado no sentido de ser publicado, de estar circulando, em algum momento aquilo tem que, digamos assim, tem que ter um interesse público sobre um interesse particular. Esse debate, se você puder passar o slide, por favor, para vocês terem só uma ideia, eu peguei aqui uns excertos só para a gente pensar. Quando se iniciou na Inglaterra o debate sobre os direitos, que direitos tinham sobre exclusividade de exploração sobre livros, se começou no que se chamou da primeira lei, a Lei Ana, quer dizer, para incentivar os livreiros a publicarem os livros. Vejam, na verdade, se pensava como incentivar os livreiros, afinal, era o início da Revolução Industrial e, portanto, da máquina
da máquina de Gutenberg de se fosse produzir cópias. Para você ter uma ideia, naquela época se pensou que 14 anos era um bom tempo de exclusivismo para a exploração daquela obra literária. Depois, isso, renovável por mais 14, se fosse o caso, por uma renovação régia pela ordem do rei, no caso da rainha. Isso foi se alterando. Lá em 1831, por exemplo, o Congresso americano, já, até porque Inglaterra e os Estados Unidos bebem da mesma fonte de regulação, eles passaram para 28, porque, enfim, para adaptar para uma lei mais moderna. Em 1909, um pouco depois, isso se altera de 28 para mais 28 renováveis. Quer dizer, a gente já tem 56 anos de proteção possível. Isso foi aumentando sucessivamente na década de 50, em que os legisladores foram protelando a expiração de exploração de direito autoral ano após ano, porque não se chegava no consenso. Até que em 1976, finalmente se chegou num consenso que seria importante proteger as obras por 75 anos após a publicação ou 100 anos após a sua criação, o que fosse menor. Isso já era bem mais do que os 14 anos, vamos pensar assim. Mas o que é mais estranho é que em 1998, uma chamada Lei Sonny Bono, e, portanto, em 1998, nós estamos falando já numa era de internet, né? Ainda era uma era muito de início da internet, mas que, digamos assim, as obras já circulavam em meio digital, é que houve um aumento extraordinário em que, a partir de então, as obras licenciadas por direito autoral, elas valem 75 anos para depois da morte do autor, não é mais a publicação, ou 95 se fosse propriedade de uma empresa. Por que eu falo tanto em direito autoral se, afinal de contas, né, isso aqui é uma área, um fórum de software livre, ainda que nós estejamos falando sobre commons e cultura, né, Leonardo? É porque, no meio disso tudo, você pode passar o slide, por favor, aí? No meio disso tudo, software foi considerado uma obra literária. Volta um pouco, por favor, um slide. Não, mais um. Não, está voltando para frente. Mais um. Aí, obrigado. Software, no final da década de 60, início dos 70, foi considerado uma obra literária. Portanto, ele sofre as mesmas restrições, ou as leis que cuidam de direito autoral também são aplicadas para software. E vejam que engraçado, essa a fonte é do US Patent, que é o lugar onde se registra as patentes nos Estados Unidos, um estudo feito por Hunt, que ele começa a olhar o aumento de pedidos de patentes, não é nem de pedidos, é de patentes concedidas. No geral, todas as patentes a linha azul. Mas, principalmente, em 89, como as patentes de software, que, no caso, são colocadas nos Estados Unidos como patentes de negócio, começam a sofrer um salto. E, mais especificamente, em 97, quando tem aquela alteração na lei norte-americana, as patentes de internet, que se chama, elas explodem. Isso porque, e aí eu disse, pô, mas que isso me... Como é que eu percebo isso na vida prática, né? Isso você percebe quando, por exemplo, você tem um embate entre Samsung e Apple que gera o caso que mobiliza a maior condenação da história, em que a Samsung tem que pagar R$1 bilhão para a Apple só porque eles copiaram o design do telefone da Apple. Então, quer dizer, copiaram, eles disseram que copiaram, né? Mas quer dizer, porque a curva do telefone é de tantos graus e tal, então isso configura que isso foi uma criação do Leonardo e não do João. Quer dizer, a forma de nós fazermos software, a forma de nós fazermos
coisas que são criações mentais, portanto conhecimento, elas viram cada vez mais campos cercados, como aqueles campos cercados do século XIX, lá na Inglaterra. E no campo do software, isso é muito mais pernicioso e preocupante. Para vocês terem uma ideia, o duplo clique do mouse, que já é, né, já até uma anedota, mas ele é patenteado. A forma que você faz a interação com os dedos no telefone, várias formas dessas são patenteadas. E isso, para quem acompanha a área de software livre, sabe o quanto na década de 90 se discutiu, quanto que diversos tipos de patentes poderiam atacar o kernel do Linux, porque cada vez mais se tentava cercear a forma de comportamento que os softwares faziam na interação com a máquina, para se dizer, olha, essa forma de interação é uma patente, portanto, é preciso pagar royalties para uma empresa X ou Y. E cada vez mais se tinha que se fazer um advocacy contra para salvar o kernel do Linux de possíveis patentes. Atualmente, inclusive, esse processo de patenteamento, de patentes de negócios nos Estados Unidos, foi bastante questionado. Foi revisto, inclusive, o que derrubou o enorme número de pedidos de patentes nos Estados Unidos, porque começou a se considerar que nem todos os patentes de negócio que eram pedidas através do software eram passíveis de serem patenteados. Entretanto, e voltando assim, bom, mas o que está? Se isso é só uma realidade norte-americana, isso pouco me diz respeito, a não ser essa briga de cachorro grande que, de repente, pode influenciar no telefone que eu uso. O problema é que, voltando à história, em 1994 se instituiu o TRIPS, que é um acordo multilateral de diversos países sobre propriedade intelectual. Então, a maioria dos países que participam do TRIPS, inclusive o Brasil e 99% dos países que fazem comércio exterior, eles têm que respeitar regras de propriedade intelectual globais, que são definidas no TRIPS. Por exemplo, é por isso que o Brasil tem uma lei de direito autoral que regra que é preciso esperar 70 anos depois da morte do autor para que essa obra entre em domínio público. E não é só uma obra literária, mas é software também, porque aquilo é um software. Software é considerado uma criação protegida por direito autoral. Então, agora, pensar em commons é pensar a dissolução dessas fronteiras e a dissolução daquelas cercas. Só que com a vantagem é que lá nos cercamentos ingleses ninguém poderia dizer que aquilo ia ser ineficiente. Nós não tínhamos, talvez as pessoas lá não teriam base porque era uma coisa totalmente nova, e elas não tinham muita escolha porque lá os exércitos ingleses estavam lá para matar quem não se submetesse. Agora, o que nós temos agora é que nós provamos, tanto pelas criações que a gente faz de software livre, é que a criação em commons é muito mais eficiente que produzir de maneira proprietária. Ou, e eu acho que uma coisa que o Folheto traz aqui, é que inclusive não só software, mas criar livros, criar publicações, criar diversas outras formas de manifestação da liberdade de expressão, eu colocaria assim, de forma colaborativa é muito mais eficiente que as formas proprietárias. Então, quando a gente pensa, os commons e a cultura digital no nosso contexto, é pensar como a gente não só se contrapõe a esse modelo global de propriedade intelectual, e como a gente precisa criar espaços de regulação, e aí falo leis mesmo, porque senão a gente vai... Não são só espaços, a gente não pode criar uma área, né, pensar os campos cercados ingleses, a gente não pode dizer assim, não, aqui a gente vai fazer, aqui pode todo mundo e tal, porque a lei vai dizer assim, ah, você não pode, me desculpa. Não, a minha obra, para mim não tem problema, eu não quero licenciar. Bom, nós precisamos pensar formas de institucionalizar esse commons. Uma delas, né, que a gente
acho que a maioria de vocês conhece, mas é o próprio Creative Commons. Foi a primeira forma de se pensar, bom, como é que eu posso institucionalizar uma forma legal de as pessoas dizerem eu não quero me submeter a essa forma perniciosa de cercar o meu próprio conhecimento. O software livre foi outro, através da GPL, que criou, olha, eu não quero que o software fique protegido por 70 anos depois da minha morte, sendo que em 5 anos ele não vai valer nada, porque as máquinas vão mudar, as plataformas vão mudar. Então, primeiro pensar essa forma de criar espaços legais de garantir que os commons possam os commons possam circular. E como a cultura digital nos faz pensar, inclusive, em outros tipos de política que nós podemos construir a partir da nosso advocacy, da nossa militância. No Brasil, especificamente, eu acho que as iniciativas todas de se pensar produção colaborativa através de projetos culturais, como foram os pontos de mídia livre, como os pontos de cultura, como foram diversas iniciativas de outras instituições e fundações privadas que incentivavam que as pessoas produzissem de forma colaborativa. Então, só que essas questões, elas sempre estão se contrapondo com uma realidade que se impõe, que ainda é as leis de propriedade intelectual, que ainda são vigentes. Só passa para o último, então, amigo. Volta, desculpa. Isso. Esse é um mapa, ficou meio ruim. Esse é um mapa das patentes distribuídas pelos países, por país. Quer dizer, quantas patentes tem cada país. Veja que a América do Sul e África, eles somem nesse mapa. E a gente produzindo, e não é, a gente não vai conseguir. A única forma de democratizar isso é se a gente pensar formas que não dependam de patentes e não dependam de formas instituídas de propriedade intelectual, porque elas são a mesma coisa, a mesma ineficiência, impor a mesma ineficiência que os campos ingleses propuseram no século XIX. Era um pouco isso. Obrigado aí, Fleto. Isso aí, Fabrício. Obrigado. Eu acho que tem duas questões para a gente ir pensando e depois, no espaço de perguntas, a gente pensar a partir da fala dele, né, que justamente essa questão de como criar espaço de regulação desse comum, mas aí também formas de institucionalizar esse comum sem aprisioná-lo. Né, isso é uma questão que eu acho que é muito importante a gente dar uma pensada também, né, porque não basta somente institucionalizar se a gente vai aprisionar isso, como é que a gente vai continuar tendo o comum. Né. E eu vou passar então a palavra para a Eliane, né, que a Eliane faz parte da comunidade do LibreOffice e do BR Office aqui no Brasil. Eu queria mais assim, a tua contribuição, né, especialmente a partir de como é que tu vê a contribuição do LibreOffice nessa constituição do comum, né, como tu vê a ação do LibreOffice aqui no Brasil, nas universidades especialmente, né, na contribuição da manutenção desse comum. Né. Boa tarde, pessoal. Obrigada pelo convite aqui para participar da mesa. Mas o Fabrício falou uma coisa, ele está falando aqui de patentes, e eu fiquei pensando assim, nossa, isso é uma máquina de fazer dinheiro, né? Porque você vai vendo aqui um processo outro, e tem processos assim, bilionários, e acabou que me remeteu a lembrança de que o INPI definiu que aqui no Brasil, né, a marca iPhone era da Gradiente e não da Apple. E isso eu fiquei pensando assim, caramba, que briga agora, né? Ou seja, em tese, eu até não sei até o que, que ficou efetivamente, porque isso aí deve estar um tiroteio danado, né? De quem vai ficar com a... Porque imagina, aqui diz, está aí na internet, e a INPI diz que a Apple não pode usar mais a marca iPhone no Brasil porque ela pertence à Gradiente, que ela foi primeiro, né, a registrar, enfim. Mas uma das coisas que dentro do projeto do LibreOffice em si, antes de falar do software, a gente tem uma revista eletrônica que a gente tem um conteúdo riquíssimo, escrito por
várias pessoas, não só do Brasil, como de outros países, e todas elas sabem que esse conteúdo ele está sob a licença Creative Commons. A gente deixa isso muito claro para que as pessoas possam utilizar todo o conteúdo que tiver ali para o que eles precisarem. Né? A gente vê isso como uma forma de liberdade, uma forma das pessoas poderem compartilhar para os outros. Tem gente que manda e-mail para mim e fala assim, eu posso colocar a logo da minha instituição aqui? Eu falo, olha, dá uma olhada lá no nosso editorial, vê lá a login do Creative Commons, você vai, se você não sabe o que, que é, aqui tem um link para tu entender o que, que é isso aqui. E eu acho, eu fico, enquanto colaborador, esse projeto vai fazer 4 anos já, tá? Uma revista eletrônica que está no formato PDF, e a gente faz questão de disponibilizar o arquivo fonte. Não é só o conteúdo em si, mas o fonte do arquivo, para que ele altere o que ele quiser realmente alterar, e seja bem livre mesmo. A gente não tem essa neura de que, ah, meu Deus, ele vai pegar isso daqui, vai modificar. É para isso mesmo, é para modificar, é para recriar, é para distribuir. Fico muito emocionada porque o conteúdo da gente vai distribuído para Portugal, para Argentina, para Espanha. Eu deixo isso muito claro dentro das listas internacionais. Eles entendem isso, eles ficam muito contentes com isso. A The Document Foundation, que é a entidade alemã que mantém o projeto do LibreOffice, ela é uma entidade sem fins lucrativos, ela estabelece como regra que todo o conteúdo que tiver em blog, portal, é licença Creative Commons, sempre. Isso, inclusive, é uma regra que tem dentro do nosso estatuto. Então, por exemplo, eu criei há 2 anos atrás um portal chamado encontro.libreoffice.org e o diretor lá falou assim, olha, se você não colocar o conteúdo deste site em Creative Commons, a gente vai estar não cumprindo o estatuto. Então, e você tem que fazer isso correndo, porque as leis alemãs são extremamente rígidas, né? E eu fiquei assim, eu fiquei muito com medo, né? Eu falei, olha, para botar isso aqui, com a licença. E porque também não era o objetivo da gente restringir qualquer coisa em relação ao conteúdo dos portais. Agora, uma das coisas que me deixa extremamente feliz com essa questão da licença do código aberto é a questão dessa liberdade das pessoas poderem inovar, poderem criar, poderem colaborar, poderem colocar as suas ideias, a sua imaginação dentro de um código de software sem ter medo de colaborar com aquilo. A gente tem eu não sei se todo mundo conhece, um projeto Apache OpenOffice, que... Não pense que tem briga só ali com gigantes, mas o código do projeto, né, só para contar um pouquinho rapidamente, era da Sun. A Sun foi comprada pela Oracle, que dali a coisa ficou bem diferente. Né? E aí o licenciamento ficou diferente, né, porque ela fechou ali algo, mas ela não conseguiu dar continuidade no projeto, ela entregou todo o código para a Fundação Apache, que criou o Apache OpenOffice e que, por sua vez, tem o licenciamento com restrições. Agora, veja qual é a guerra que a gente entra e eu queria compartilhar isso aqui. Qual é a guerra? A licença deles não permite que nada que tem no código do LibreOffice seja embutido no deles. Não é permitido isso na licença deles, mas o contrário, sim. Tudo que eles colocam lá, nós podemos colocar dentro do LibreOffice. E aí é uma guerra, obviamente que não está envolvendo processo, nem dinheiro, nem nada, mas é uma guerra dentro de comunidade e muito na comunidade internacional, porque a colaboração em si é muito lá fora. E eu fico parada pensando assim, nossa, se isso desse um processo mesmo, né? Mas a gente está lidando com comunidades, agora você vê como é que são as coisas. E às vezes isso gera textos que agridem muito as pessoas, de dizer, você suga tudo que eu produzo.
Mas aí você tem que explicar, caramba, mas foi você que colocou um licenciamento aí que disse que eu não posso, não permite que vocês puxem daqui e joguem para aí. Então, a gente teve durante algum tempo, isso já, a poeira já sentou com relação a isso, dessa questão do licenciamento. Eles ainda continuam com essa licença de que eles não podem puxar nada da gente, mas a gente pode puxar do deles. É engraçado isso. Mas eu fico realmente feliz. Eu fiz uma palestra ali no SERP, no estande do SERP, contando o seguinte, que uma das coisas que a gente tem também dentro do LibreOffice, a gente tem um desenvolvimento acelerado, o código está todo disponível ali para as pessoas? Está. Elas podem contribuir? Podem. Mas, às vezes, não dá tempo de você empacotar tudo e colocar ali disponível para as pessoas. Então, a gente tem um recurso que se chama extensão. Essas extensões também, que são desenvolvidas por voluntários, elas são funcionalidades, né, externas, que elas podem ser agregadas dentro do LibreOffice. E o que eu mais curto, a gente tem um site chamado extensions.libreoffice.org, onde as pessoas, elas alimentam esse portal com, o Fabrício criou na casa dele, pô, criei um negócio aqui na formatação de página que eu não curto, que no LibreOffice tá legal. Ah, mas também eu não tô com paciência de pegar e mandar isso lá para os desenvolvedores, compilar e botar no código. Então, eu criei um arquivinho, tá? Disponibiliza lá na comunidade, você vai lá, baixa, instala e acabou. Então, essa liberdade, por que eu estou falando isso? Porque essa liberdade do cara criar um arquivo de extensão para ter funcionalidades adicionais, ele cria, ele sobe para o repositório lá das extensões e qualquer um vai lá, baixa e instala. Olha só que liberdade. Porque o LibreOffice tendo essa flexibilidade, se ele não tivesse, a pessoa não poderia fazer. Ela não poderia instalar isso, né? Então, a gente tem isso, é muito claro, de que toda colaboração, seja em código, seja em conteúdo, ela tem que ter uma licença 100% aberta. E uma das coisas que me deixa muito contente com esse projeto é o seguinte, a gente tem força hoje, graças a doações do mundo inteiro, para que o projeto se mantenha. Então, por isso que eu digo hoje assim, vai completar 5 anos o projeto este ano, e eu fico contente de saber que a gente tem condições de mantê-lo 100% aberto do jeito que ele é e o nosso conteúdo 100% no Creative Commons, graças à doação das pessoas. Aqui no Brasil também tem doações. As pessoas doam, seja R$1, R$10, tem gente que doa 1.000, não importa. Isso também é uma outra coisa importante, que é tudo colocado com transparência no portal para que as pessoas saibam para onde o dinheiro dela foi investido. Inclusive, no final do mês vai ter aí o LibreOffice para Android, que foi desenvolvido pagando uma empresa para desenvolver com o dinheiro da doação. Então, eu gosto de saber que o projeto pode ser mantido porque pessoas se preocupam com isso, elas doam, seja 1 centavo, mas ela doa para que o projeto ande dessa forma, todo aberto e com conteúdo aberto. É isso. Obrigado, Eliane. Eu acho que foi legal a tua contribuição. Também a partir daquela questão que eu levantei, que o Fabrício levantou, né, de criar formas de institucionalizar, né, o comum sem aprisioná-lo. E quando a fundação que mantém o LibreOffice estabelece que todo conteúdo tem que ser compartilhado em Creative Commons, ela está, de alguma forma, colocando um mecanismo para que isso se propague dessa forma. Né? Tá, tudo bem, forçando de algum momento, mas ela está, mais do que forçando, ela está estimulando com que todas as contribuições também continuem dessa mesma forma, que é o que sempre a gente... O próprio Stallman, quando criou o software livre, justamente falou, né, da questão da licença do copyleft, né, de que ninguém pode pegar esse código e fechar e vender de forma proprietária, porque no momento que tem aquele compartilhamento pela mesma licença, faz com que ele sempre seja aberto, né, sempre continue aberto. Isso é muito importante, né, que a fundação que mantém o LibreOffice também estabeleça essa questão para que ele sempre continue aberto e as pessoas continuem podendo contribuir de alguma forma, né.
Então, pessoal, a gente vai passar para algumas questões. Se vocês, a gente tem algum tempinho aí, se vocês têm alguma questão relacionada ao que a gente vai falou aqui e tal, viu o Sávio aqui levantando a mão. E opa, boa tarde, né? Boa noite, enfim. Bem, pessoal, meu nome é Sávio e eu gostei demais assim, das reflexões e tudo. E eu queria fazer um pouco um comentário, mas que também me esclarecesse alguns pontos que, pelo menos na minha cabeça, que ficaram... Estou tentando encontrar um caminho. Eu fui anotando aqui, por exemplo, quando a gente fala de comum, eu lembrei do trabalho do Pablo de Soto, do Mapeando Comum, né? E essa ideia de... E quando vem a questão da institucionalização, eu acho que é justamente a ideia do copyleft, que é de tipo assim... Porque às vezes você tem a impressão... Essa discussão veio muito com o Marco Civil, com a ideia de que se tivesse uma lei da internet, então não é livre. Não, na verdade é o contrário, né? Porque você tem uma lógica de poder que pode se apropriar daquilo justamente porque não está institucionalizado, né? De uma maneira... Aí vem uma... Eu estabeleci um link aqui com... apesar de ser um texto bem... ideológico, assim, o Manifesto do Partido Comunista, do Marx, ele fala do direito, que o direito é um direito burguês, né? Ele expressa exatamente essa... e aí veio a preocupação com o seguinte, com como que... Ou seja, se a gente vai institucionalizar, nós vamos criar leis, ok. Estabelecer o link com, por exemplo, um Participa BR, por exemplo, é fundamental para que não seja a legislação, a institucionalização, não seja uma institucionalização que não represente a maioria, ou pelo menos a pluralidade, a diversidade da população, né? Porque senão a gente corre esse risco da gente cair nessa, né? Não vou institucionalizar, ok, massa e tal, e você cria uma lei que não representa efetivamente. Então, eu queria saber se essa ideia do Commons, eu lembrei do Negri, é um autor que eu gosto bastante, lembrei do Negri, lembrei dessa questão do Pablo de Soto. Então, assim, eu queria saber se essa ideia, tanto do direito que o Marx coloca, né, ela é relevante para esse tipo de discussão no sentido da lei do direito autoral, né, por exemplo, porque a gente sabe, assim, no livro do Lessig, por exemplo, tem a questão do avião. Eu lembro dessa questão, acho esse exemplo extremamente didático. Porque o que acontece? A tendência, geralmente é fazer existe aquele lobby, aquela mobilização para falar, não, mas olha só, cara, na verdade a gente tem que manter determinada coisa e tal, e não sei o quê. E no caso do livro do Lessig, lá o juiz decide e fala assim, pô, a gente não vai deixar de existir, por exemplo, um avião proibir, né, ou dificultar que ele seja um meio de transporte, enfim, por causa de um conceito de propriedade que a gente tem que limitar. Então, eu gostaria, assim, de um comentário sobre essas questões que eu levantei, para ver se eu consigo, de alguma forma, colocar isso num caminho, numa trilha que só, talvez faça mais sentido. Está meio caótico aqui, né? Dá para resumir, de alguma forma, a tua pergunta também, né? De como que a gente vai enfrentar o lobby das indústrias culturais para manter esse comum a partir das reformas das leis de direito autoral que estão se estabelecendo, né? Uma questão que eu também tenho muita curiosidade de saber, e eu até tinha notado de pedir a opinião do Fabrício sobre isso. Vamos lá tentar responder de alguma maneira. Eu acho que a maneira mais fácil para a gente pensar mais praticamente, mais na prática sobre isso, é pensar que o que se convenciona para pensar a GPL, ela é categorizada como um hack jurídico.
justamente porque ela usa... Quando Stallman estava pensando, ele não pensou assim, não acordou um dia e pensou, putz, eu tenho que fazer GPL, assim, ou eu tenho que fazer um movimento software livre. Foi tudo um encadeamento de fatores que começou primeiro com... Ele mantinha e mantém ainda, né, o Emacs, que é um editor de textos para programação e tal, que era aberto, como milhares de softwares eram abertos na época. Aliás, software, até a década de 80, todos eram abertos, porque as plataformas não conversavam entre si. E eles começam a ser fechados justamente porque eles viram direito de propriedade intelectual. Stallman não estava gostando disso, mas ele não sabia o que fazer. Até que alguém pega o código do Emacs, que era aberto, e cria uma coisa chamada Gosmax, fechado. Mas pior do que isso, essa empresa que criou o Gosmax, ela disse assim, olha, um cara chamado Stallman está usando o meu código, e aquele código é minha propriedade. Isso obrigou o Stallman a reprogramar boa parte do Emacs, que ele mesmo tinha feito. Então ele pensa assim, eu tenho que fazer uma forma disso não acontecer mais, eu não quero recriar uma coisa que eu já fiz por conta da propriedade intelectual. E aí que ele começa a pensar na GPL. Então ele pensa, eu vou usar a própria direito autoral para criar uma forma de me proteger e, ao mesmo tempo, criar liberdades ao invés de criar restrições. Então, eu acho que esse... com a GPL, a gente pode fazer uma analogia como a gente pode pensar as legislações que criem mais liberdades do que restrições, mesmo elas tendo sido criadas para restringir, mas que a gente possa fazer um hack jurídico na lei de direito autoral, na lei que regula cinema, o software, coisa assim. A gente tem mais uns 3 minutos aqui, eu acho que nem sei se dá para a gente fazer alguma... pergunta, mas acho que dá para a gente encaminhar alguma questão, nos procurem agora na saída aqui da mesa, né? Porque a gente está com o tempo corrido aqui, então eu queria agradecer aqui o convite, a participação. Eu sei que foi um tempo meio curto para as reflexões que a gente tem, que são muito complexas às vezes, para esse pouco espaço, mas acho que é importante a gente entender isso, né, de esse panorama da propriedade intelectual e do comum muito presente nas nossas ações, tanto culturais quanto de software. Software também é uma cultura, também é cultura, produção humana. Então é isso. Obrigado, valeu.